direto do Autódromo Internacional Raul Boésio, em Curitiba. Primeira etapa do Campeonato Brasileiro de Moto Velocidade. Início de temporada. Aí o circuito com 3.707 metros. Temperatura neste momento de 26 graus. Os pilotos da categoria 125 cilindradas já na sua volta de apresentação. O aquecimento da UP de largada, Felipe Dinier, Lázaro Júnior, Fábio Persson, Gilson Pessoa. São os primeiros colocados no UP de largada, categoria 125 cilindradas. Alexandre Pérez, Marciano Santinha, Antônio Souza, Mário Casalinho, marcando na oitava posição. Larga em nono, João Vital Cristão, Luiz Carlos Neto, Felipe Garcia, na décima segunda posição, Marco Martins. De Andrade, que é o atual campeão brasileiro da categoria 125 cilindradas, para comentar essa prova. Diretor-geral da Confederação Brasileira de Motociclismo, Felipe Dirier. É, realmente, nós temos 33 votos na família. Há muito tempo nós temos que ir. E a grande novidade dos garotos do trabalho de 10 a 15 dessa realmente o sonho da CBM é formar novos clubes. Então, esses 10, trabalho que estão nós temos de 13, nós temos garotas, são 3 que participam dessa prova. E vocês vão ver que eles estão com uma moto divertida. Aí a nova geração da Moto Velocidade Brasileira. Abertura do Campeonato Brasileiro de Moto Velocidade, categoria 125 cilindradas, direto de Curitiba. Vai pintar por ali o sinal vermelho, hein? Vai pintar o sinal vermelho enquanto apagar, tá valendo! Tá valendo! Ali muitas motos, ainda não dá pra saber quem é quem. Quem já assume a ponta é o piloto de número 12. É o Felipe Braga, hein? Felipe Braga já assume a ponta. Felipe Braga tinha. Tá aí o Felipe Thierry. Já sendo ameaçado por ali, na qual o piloto de número 10, Gilson. E ali, outro piloto gritando por ali, muita disputa nesse início de prova da categoria 125 cilindradas. E aí vocês vão poder perceber que os jovens abaixo de 17 anos, eles têm um número branco com fundo da carenagem preta. E os outros, com a idade superior a isso, têm um fundo branco e um número preto. Foi uma maneira para distinguir, como nós veremos também na categoria B da 600, né, as duas categorias que formam. A diferença é a idade. A grande diferença é a idade. Quem tem o número branco não pode passar de 17 anos. Então, são tudo garotinho ou garotinhas.
E aí nós temos no Gol, tem o 12, tem o 10, tem o 79, tem o Luizinho que está por aí também, com o macacão amarelinho. E a competitividade realmente muito interessante, hein? Estava ali o Fábio Persson, isso antes, quando agora eles vão para completar a primeira volta. Aí assumiu o João Girão, hoje número 4, que já perdeu novamente a posição ali. É uma alternância incrível a categoria 125 cilindrados. É, ali você tem, são motos de tão sem jeito. Preparação muito complicada. Então, realmente, isso aqui é a área que a moto praticamente são todas as. Então, é uma competitividade, é assim, nós temos um gol de mais de 10 pilotos que nós não sabemos quem vai ganhar ali. E qualquer um, você vê que um passa o outro toda hora. Aqui, para esse 76, é um menino que veio lá do Ceará para participar do campeonato. Veio do Ceará, o Antônio de Souza. Então, ele... realmente muito corajoso. E é longe com a lua. Muito longe. Aí o líder da prova, o Lázaro Júnior, de número 2. Você está acompanhado de perto ali do Fábio Peço. Olha, derrubaram o cone aí. Para todo lado. Olha só quem está vindo por fora ali. O nosso cearense. O cearense. Olha lá. O Antônio de Souza. Subiu a segunda posição e deixou para trás ali o Fábio Persson, piloto número 6. E se cuide o Lázaro Júnior, hein? Ali para recuperar a segunda posição, Alexandre Pérez. Você vê que o número 4, que já passou em primeiro, já não está mais, está em décimo. O número 12 fez a primeira curva e em primeiro já está em sétimo. É uma... Não para de... É um show de ver essa prova. E com certeza, as três meninas tornando, daqui a pouco nós vamos ver elas, né? Que vai espalhar um pouquinho mais o bolo e elas vão assumir certamente uma posição na corrida. E elas, as motinhas delas são lindas. Duas delas são facinhas. Até a Rafaela Delmonte, correndo em sequência, a Ana de Pinho e a Débora Garcia. E aí a troca de posições. No de número 3 ali, o Alexandre Pérez. Olha só o número 1. E é aquele William, que foi campeão no ano passado. Ele teve um probleminha na tomada de tempo e largou o último. E já está na frente brigando para as primeiras posições. William de Andrade, de número 1. O apelido dele é Pamonha, porque lá em Brasília ele entrega pamonha e a mulher dele faz pamonha, que ele vai entregando rapidinho, quentinho. Na motocicleta. Na motocicleta. Pamonha. Pamonha em quarto lugar. E o detalhe é o Pamonha. É a briga pela primeira posição, lado a lado. E veio por fora ali. Esse é o Girão, é um... O Girão, piloto número 4. O apelido dele é o Jota, que ele é pequenininho, ele já tem uma idade, ele tem 30 e poucos anos. Mas ele é tão pequenininho que ele é especialista nessa tecnologia. Felipe passa de novo, Felipe. Ele está em primeiro. Aí lá vem o cearense lá por fora. Perde a primeira posição aí, o Fábio Peça, vocês assumem a ponta novamente. O time 12, a lista geral da Federação Brasileira de Motociclismo. Correndo aí.
uma emoção que eu não tenho parado. Sinceramente, quer fazer modelo cidade. Então ele se combinou com o tio dele, Gualtier, e arrumou uma moto emprestada e foi treinar com o Gil, né? Deu alguns conselhos. E o ano passado participou do campeonato, terminou em 12º. E esse ano ele continua na equipe. Ele cuida da gente lá com a equipe e vai treinando. E foi uma grande surpresa de vez escutar vitória dessa corrida aí, ele tá assim. Tem detalhes, detalhe que ele ficou com olhos, conseguiu a classificação geral. E ele é iniciante, ele é nascido no CQB. Ele começando bem aí a temporada. Time. Nós podemos perceber também que tem o número 10, que também é um garoto de 16 anos, o Gilzinho, é de Brasília. O Felipe tem 15, o Gilzinho tem 16, o Felipe Garcia tem 15, o Crispim tem 15 também, o que nós podemos confirmar com essa prova é que colocamos jovens para aprenderem, eles aprendem tão rápido que eles já andam com os que foram conseguir formar para o esporte muito jovem. E realmente é o objetivo desse repetir esse exatamente isso. E a prova está aí. Muita disputa. Volta a volta não é a palavra. É curva a curva. Curva a curva, as posições se alteram na categoria 125 centímetros. Foi fazer aquele passeio na grama. Aí o clube número 2 subiu novamente a ponta. Direto de Curitiba. Você acompanha de uma velocidade, essa é a 125 cilindradas. Líder da prova, Lázaro Júnior, já não é mais. Agora é o Fábio Besson que retoma a liderança. O Fábio já passou, e lá atrás também. Nosso amigo William já está voltando. O Antônio Jorge, o cearense, também agora está em terceiro. Atrás novamente. Ali a preparação do motor tem que ser absolutamente original. Só tem a ver com o nosso estado. E essa carenagem. O resto é absolutamente original. Então, por isso que eles têm essa disputa. Não é a técnica, é o braço e a coragem do piloto que faz andar a motivo. Assim, milésimo, como a potência é pequena, né? Logo é 2, 3, e você perde o lugar, aí na outra volta é o contrário. Você vê que nós temos 7 brigando aí, que não sabemos o que vai ganhar. Olha lá, o Antônio Jorge errou, pronto, perdeu 3 lugares, olha lá. O Antônio de Souza já estava subindo a ponta, tomou o troco, foi pra grama. Essa é a 125, emoção pura 125 cilindradas.
6, o Fábio Tessa liderando. Briga pela segunda posição ali, o Lázaro Júnior, o Antônio Souza. Outro ângulo ali, a ultrapassagem. Um pouquinho de motocross, voltou para a pista. E a briga continua pela ponta. Olha o William de Andrade, atual campeão. Está em último lugar. Agora é líder. Tem retardatário ali pela frente. Ele daqui a pouquinho começa a pegar os primeiros retardatários. O William de Andrade. O líder deles é a Débora Garcia. Os pilotos para completarem mais uma volta. Autódromo Internacional de Curitiba. Aí o Lázaro Pinto. São as duas meninas com as botinhas rosas. Aí, olha. Uma fechou. Ah, mas ele tá acelerando, olha. Rafaela. A posição técnica corretíssima, tudo carenado e continuando acelerando. Essa é a Rafaela. Rafaela Del Bosco. Número 92 para ela. Está na 26ª posição dessa prova. E ali o... Ah, isso. Do William. Ele é cumprimentando o João Girão ali. O que será que eles falaram, hein? O que será que o William falou, melhor dizendo? Valeu! Primeiro lugar da 125 ligada. Nada decidido ainda. Aí o Felipe Thierrier, de número 12. Ele foi o pole. Vai assumir a ponta o Felipe Thierrier. Está pressionando ali o Antônio de Souza. Apenas 15 anos o Felipe Thierrier. Fica de olho naquele piloto de 79, ele só tem 13. Esse menino aí de amarelo. É o Luizinho. Está andando muito. Está brigando igual a gente grande. É um bom lugar. Luiz Correia. Correia com um pouco mais experiente. Olha lá, o Luizinho passando. Olha o Correia que toda hora tem condição mudando essa 125. Parece que esses três primeiros já conseguiram ter espaço. Em relação ao carro, realmente formaram o espaço. A primeira posição é que ainda não tem ninguém garantido, né? É, você vê que os três estão se alternando. Mais uma troca aí. Mais uma troca. De Andrade. Fazendo sua ultrapassagem. Ultrapassando ali o Fábio Peço. Agora é o líder. William de Andrade, na última posição. Ah, o Fábio vai tentar passar ele na freada. Para perder o primeiro lugar para o Persson. Se der bobeira ali, passa do Júnior. Passa ele também. É o Campeonato Brasileiro de Moto Velocidade. Primeira etapa. Lázaro deu uma balançada e eu acho que o pneu está começando a desgastar. O Curitinho está também abrindo um buraco diferente. Ele está pela quarta posição, número 12. Ele conseguiu uma aproximação considerável. É, nessa volta eu realmente já conseguiu. Está em quarto na geral, mas é o líder da categoria dele, da 125B. Da Júnior. Da Júnior.
agora 3 voltas no final. Já chegou no primeiro pelotão ali, se for ligar, vem para brigar até mesmo. Primeiro lugar geral da prova. Peçam vai liderando. Tem piloto andando devagar por ali. É sinal que está desistindo. Se andar, sinal que está tendo problema. Vem para fazer a curva por dentro, Felipe Thierry. Vai para atacar ali o Peçam, piloto número 6. Se mantendo a terceira posição. Lázaro se segura por ali. Vem para o ataque o Felipe. Agora vem por dentro. E a preferência da curva é dele. Vai ultrapassar o Peçam. Peçam fecha a porta. Aí a curva tem muitos detalhes. Aqui pela primeira posição aí do Peçam. Lá vem o Bruno. Vem para fora da frente. O Felipe é livre. Ultrapassa. Fábio Peçam, Felipe Braga, Thierry. Ele que é da Júnior, 125 Júnior. Curva ultrapassa na primeira posição geral. Agora a curva da vitória. Ainda tem mais volta. E a briga continua intensa pela primeira posição. O Peçam ameaça o Felipe Thierry. Lázaro Júnior, a mesma coisa. A briga é muito boa, hein, Felipe? Quer dizer que ele sacrificou um pouquinho a entrada no miolo e depois ficou um pouquinho mais forte. É tudo algumas minúcias na pilotagem. Então, não se sabe quem vai ganhar. É quase possível acertar. Já estamos aí na última volta e nada desse tipo. Não, você vê que ele já não é mais primeiro e já está sendo atacado pelo outro. Ali, Peçam, uma roda à frente do Felipe. Felipe retoma. O William vem por dentro ali para tentar a liderança. Felipe Thierry fecha a porta para ele. Ele agora ataca o Peçam. Peçam tenta se manter aí na segunda posição. Ali em terceiro lugar, o Lázaro Júnior. Tem nada decidido ainda. E últimas curvas para 125 cilindradas. Essa é a abertura. Só a abertura do Campeonato Brasileiro de Moto Velocidade. Ainda tem muita emoção para rolar. Vem para ganhar o Felipe Thierry. O Thierry vem para ganhar 125. Ele que é piloto júnior. Últimas curvas. Tem retardatária Juliana de Pinho. Agora a curva da vitória. Existe, os outros estão passando. Ali um pequeno erro do Felipe Thierry. É o que eu falava, uma hesitação e você perde o não tem. E vem para faturar o Lázaro Júnior. E comemora muito o Lázaro, piloto de número 2. Na última curva, depois de um pequeno erro do Felipe Thierry. Realmente emocionante esse fim de prova. Foi decidido aí na última curva. E agora a palavra do Lázaro Júnior. A corrida foi uma loteria, todos nós estávamos com motor e equipamento para brigar, todo mundo com o braço, acho que a galera toda merece um prêmio pela dedicação desse ano, começo de ano, todo mundo batalhou, correu atrás, andou. Eu quero dividir essa vitória também com todos os outros amigos, porque foram leais na pista, todo mundo correu, não teve acidente, foi uma corrida tranquila, sem ultrapassagens irregulares. E nós estamos aí em busca de aperfeiçoar, vamos procurar mais disciplina nesse campeonato. Fomos vice o ano passado e esperamos conquistar ser campeões esse ano.
A gente trabalhou duro para isso, viemos treinar algumas vezes e o mais importante de tudo, conseguimos acertar a moto muito bem, quase que perfeito, para hoje ter esse resultado. Infelizmente não foi o primeiro por um pequeno erro e um pouco de azar, mas da próxima vem mais. Na última volta você estava liderando? Na última curva eu estava liderando e aí peguei um retardatário, perdi a tangência da curva, acabei que perdi, cheguei em quarto. Primeiro na Júnior, para minha sorte, mas tá valendo e na próxima tem mais, vou brigar pela ponta de novo. Aí, por pouco esse rapaz aí não fatura o primeiro lugar geral das 125 cilindradas, o Felipe Braga Thierry, o Pipito. Tá aí, a 125 Júnior. Felipe Thierry. Realmente uma prova emocionante, decidida na última curva. Você tem a dizer aí da abertura desse campeonato para 125? Para mim, a maior emoção é esse pódio. Você vê esse moleque de 13 anos, meu filho, ao lado de um filho de 96, o quinto, que foi o Pedro Cristo, também de 15 anos, esse é o Felipe Garcia, lá de Brasília, que também de 16. Isso é realmente uma satisfação muito grande. E eles andando de um com os outros. Eles andando mais experientes. Eles aprendem muito rápido. E a Confederação está muito satisfeita com o pouco dessa vinda dos seus primeiros jogos. E está pronta a conciliar e ajudar qualquer jovem que quer vir a se formar como piloto igual esses meninos. Os vencedores da 125 Júnior, primeira etapa do Campeonato Brasileiro de Moto Velocidade. E agora os pilotos mais experientes. A 125A. Só que é o pódio geral. Mas porque o Felipe Thierry aparece ali na quarta posição. Tá ali no... recebendo seu troféu. Pilotos no pódio aí, os pilotos mais experientes. E tem tudo para crescer, né? Bom, então ficou com essas motos que são relativamente baratas, né? Os equipamentos especiais são pouquíssimos, é só a carenagem na escala e já pode se inscrever e participar. Então realmente todo jovem pode vir com a gente, trazer a moto de dentro e dar. O Pamonho, ele tira a carenagem e ainda entrega para a mãe com a moto dele que ele corre domingo. É fantástico. Trabalha e compete com a motocicleta. Aí, Pamonha. Aí o Lázaro. Aí o Lázaro. Lázaro comemora muito. A curva acabou. Conseguindo o primeiro lugar geral da categoria 125. E agora a classificação pode ser 17 voltas, o primeiro colocado do Lázaro Júnior, Fábio Pérez, Linha Ponte, Alexandre Souza Pérez, Bruno Antônio, Jorge de Souza. E o nosso cearense. Cearense. 5 pontos para o primeiro colocado, 20 para o segundo, 16 para o Linha Ponte, chegou na terceira posição. É a categoria Júnior, primeiro, Felipe Braga, Thierry, segundo, Wilson Romani, pessoa, e o terceiro, o Felipe Garcia. Felipe Garcia, que está com 16 pontos com 20. E Wilson, com 25, o Pipito. Felipe Braga, Thierry. E tá aí, toda a comemoração do Felipe. E daqui a pouquinho, tem mais velocidade para você aqui na Rede Minas. Alternativa de quem pensa.